Neste vídeo, nós vamos desenvolver esse regulador de corrente para os seus circuitos, extremamente interessante. Vou ensinar passo a passo para que vocês mesmos possam projetar sem nenhuma dificuldade o seu regulador de corrente. Esse é um vídeo que eu demorei um pouco para fazer porque eu queria realmente trazer um circuito que funcionasse bem. E acho que esse é um circuito legal. Espero que vocês gostem, espero que vocês aproveitem, que aprendam também e que, se possível, deixe seu like, inscrevam-se no canal. A inscrição é realmente importante. Hoje 90% das pessoas que assistem o canal não são inscritas e com isso o YouTube entende que vídeos de eletrônica não são coisas que ele deve oferecer para que as pessoas assistam. Então, se você gosta de eletrônica, quer apoiar os canais de eletrônica, dê uma força para o canal Eletrônica e Tecnologia e se inscreva também. Mas sem enrolação, vamos começar a entender como eu monto esse circuito fantástico. Então vamos começar pensando um pouco na questão corrente e tensão. No nosso exemplo, e o que nós vamos usar durante todo o desenvolvimento desse limitador de corrente variável, vai ser uma fonte de 12 volts com uma carga de 12 volts. Então nós temos aqui a fonte 12 volts, 5 amperes, e uma carga de uma lâmpada 12 volts, 1 ampere. Estou usando isso como exemplo, né? Então, pensando aqui no sentido convencional da corrente, a corrente vem aqui do positivo e vai lá para o negativo. Quanta corrente está passando aqui? Mesmo a minha fonte de energia sendo 5 amperes, quem define a corrente que vai passar aqui é minha carga. E a minha carga aqui é de 1 ampere. Então, a corrente que vai estar passando neste meu circuito é de 1 ampere. Ora, como é que eu faço para definir isso? Como é que eu faço para descobrir que a corrente aqui é 1 ampere? Como é que eu consigo identificar isso não sendo por um amperímetro? Um truque muito usado na maioria das fontes é bem simples e ele é um resistor. Vou botar aqui embaixo ele. E de quanto será esse resistor? Ele será exatamente de 1 ohm. E agora vem a questão importante. Se eu tenho uma carga de 1 ampere passando por aqui, qual será a tensão de queda em cima desse resistor? E a gente usa a lei de Ohm. A lei de Ohm diz o quê? Fica ruim esse exemplo, né? Eu vou substituir pelo exemplo real aqui. Eu vou substituir pelos 400 miliamperes que nós vamos usar na bancada. Então, 0,4 amperes. Se eu tenho, então, uma carga agora de 0,4 amperes, quando eu passar por esse resistor de 1 ohm, quanto vai ser a tensão, a queda de tensão dele? 400 milivolts. Certo? Porque são 400 miliamperes sobre 1 ohm, que resulta numa tensão de 400 milivolts. Então vejam que o tamanho da tensão é o mesmo da corrente que passa aqui. E com isso eu consigo identificar quanta corrente está passando no meu circuito utilizando um resistor e transformando esse número numa tensão. E com a tensão eu consigo medir de outras formas, além de um amperímetro. E é isso que nós vamos fazer na bancada. Nós vamos fazer exatamente esse teste. Então vamos aos testes. Então eu liguei aqui na protoboard uma carga, que é uma lâmpada, que a gente usa aqui em vários exemplos, de 12 volts, 400 miliamperes. Então eu vou simplesmente ligar a minha fonte, definir ela com 12 volts, 500 miliamperes como limite de saída, e vou ligar a saída. A lâmpada ligou, deixei ela fora para não atrapalhar as imagens, mas eu vou medir aqui a minha saída. Opa! 11,95. Então a gente pode ver que ela está consumindo 400 miliamperes, 12 volts a saída da fonte. É uma lâmpada ali de quase 5 watts.
Ou melhor, é uma lâmpada de quase 5 watts. Muito bem, vamos desligar aqui a saída. Fizemos a primeira medição. Então agora eu vou testar pegando um resistor de 1 ohm. Resistor de 1 ohm. Esse aqui é de 1 watt. E vou colocar a saída da lâmpada através desse resistor de 1 ohm. E agora vamos ligar a saída de novo. Lâmpada ligou. Consumo caiu um pouquinho, porque agora esse resistor consome um pouco menos. Continuo tendo lá os 11,95. E agora eu vou medir a queda de tensão do resistor. 414. Lembra? Tem uma pequena diferença das margens de erro dos componentes, da protoboard, etc. Mas vejam que eu tenho lá 400 mA na saída e 414 aqui na marcação. Então eu estou transformando em tensão a saída através desse resistor. E é claro que eu tendo essa queda de tensão, a minha lâmpada está com 11,75. Ela também teve uma pequena queda, porque parte da tensão teve uma queda com esse resistor. O que nos interessa é isso. Eu consegui converter a corrente que passa nesse circuito em tensão. Perfeito. Então eu já sei que agora eu tenho aqui um resistor de 1 ohm que vai me trazer a corrente que eu tenho aqui. Se eu tenho esse resistor de 1 ohm e eu quero limitar esta corrente, a primeira coisa que eu preciso definir é, tá, limitar em quanto? Em quanto eu quero que seja a limitação desta corrente? Como é que eu vou fazer um sinal que tenha a tensão que me indique qual o limite da corrente? Ora, se eu tenho um sinal, a gente conhece o meio mais fácil de todos, que é um divisor de tensão. Só que eu quero que essa corrente que eu vou limitar seja variável. Eu quero poder definir ela a que eu quiser naquele momento. Então eu vou ligar esse divisor de tensão, na verdade, através de um potenciômetro ou um trimpot. E agora eu tenho um divisor de tensão que vai me trazer uma tensão referência para eu saber o quanto eu quero limitar. Vamos olhar esse divisor de tensão também lá na bancada para ver como ele fica. Então nessa segunda parte eu quero fazer um referencial para mim comparar com essa tensão aqui. Então meu referencial vai ser baseado num divisor de tensão em que eu estou usando 69K, um de 68K mais um de 1, vou explicar depois por quê, e um potenciômetro de 10K. Então agora vou ligar a saída da fonte. E qual a tensão que eu quero aqui na saída? Ó, 600 milivolts. E aí eu posso regular se eu quero menos tensão de saída ou mais tensão nesse meu divisor. Na teoria, eu poderia regular até 1,5A, 1,6A, e até praticamente zero. Ora, então agora eu tenho uma referência e eu tenho uma medição. Vamos dar continuidade no circuito. Então aqui agora eu já tenho um comparador, certo? E aí eu vou ter que fazer uma pequena mexida, né? Eu tenho que lembrar que se eu botar 1A aqui em cima de 12 volts, eu vou ter uma queda de tensão de 1 volt por 1A. Esse resistor vai ter 1 watt
de potência que será transformada em calor. Então, quando pergunta assim, tá, de quanto é esse resistor, qual a potência que ele precisa suportar, se eu tiver nessa configuração, pelo menos 1 watt. Eu sempre recomendo dobrar isso. Então, aqui eu estou falando de um resistor que deveria ter 2 ou 3 watts. Mas nós vamos fazer um truque aqui. Ao invés de eu usar ele de 1 ohm, porque eu também tenho uma queda de tensão grande, né? Não vai chegar aqui 12 volts, vai chegar aqui 11,60, porque 400 vão cair aqui. Eu vou ter uma queda de tensão dos 400. Então, como é que eu posso diminuir essa diferença? Reduzindo esse resistor. Então, de vez de usar um resistor de 1 ohm, eu vou usar um resistor de 0,1 ohm. E aí, então, de vez, esses 400 miliamperes vão refletir em quanto aqui? Vão repetir em 40 miliamperes e não em 400. Então, a minha queda de tensão vai ser menor e meu aquecimento do componente vai ser menor. E eu diminuo, então, o meu comparador. É claro que quanto menor for esse número, menos precisão eu vou ter. Porque com um número menor, eu vou ficando dentro das margens de erro dos componentes. E aí eu começo a perder muita precisão. Então, entrar aqui entre 0,1, 0,01 ou 0,05 é uma questão que vocês vão ter que avaliar de acordo com a necessidade que vocês querem na hora que estão montando o conjunto de vocês. E aqui, então, como eu reduzi aqui, eu vou reduzir também o meu divisor de tensão. De vez 10K, eu vou colocar um de 1K. Isso vai me permitir eu chegar perto de 1,5 ampere, mais ou menos. Agora nós estamos com um problema bom. Eu tenho já a minha referência e eu tenho a corrente que passa pelo meu circuito transformado no indicador de tensão. E se eu tenho esses dois itens, como é que eu comparo os dois? Comparo com um comparador. E vocês podem usar qualquer comparador que vocês tenham. Eu vou usar aqui o LM358. Vou usar o LM358. Ele é um comparador duplo, por isso aparece na tela dois comparadores. Eu vou usar só um deles. Eu vou usar esse de cima aqui. Então, ignorem o desenho embaixo. E aí eu vou fazer as ligações. Quais são as ligações que eu vou fazer? Bom, eu vou comparar duas coisas. Então, a gente precisa entender o que está acontecendo aqui. Aqui eu estou definindo a corrente. A corrente que eu quero. Aqui eu estou definindo a corrente que passa no meu circuito. Então eu preciso comparar. Essa minha saída vai ser um sinal que, se estiver funcionando, ele vai estar com a lâmpada acesa. Bom, se está funcionando com a lâmpada acesa, eu preciso que, se este lado for maior do que este, ele está funcionando. Tem que sair. Então lembra do mais e do menos que eu já falei aqui? Se eu lembrar, vou botar o vídeo aqui em cima que eu explico bem a questão do comparador. Mas, então, se eu quero que o mais indica, se esse número aqui for maior, se essa entrada for maior, sai energia aqui, ou seja, positivo aqui. Se esse de cima for maior, não sai energia, fica como se fosse o negativo. Então sai o negativo, senão sai o positivo. Certo? Bom, então, na minha lógica aqui, se esse aqui for maior, se o resistor for maior, veja que eu vou puxar do lado de cá do resistor, porque eu tenho que passar por ele, né? E vou colocar aqui. Já se o meu divisor, que é esse daqui, for maior, eu quero que saia positivo. Então, o divisor no positivo e o teste em cima do resistor no negativo. O meu comparador vai funcionar da seguinte forma. Essa parte maior, ou seja, eu não atingi o limite da corrente, está saindo energia aqui. Opa, atingi o limite. O circuito tem mais corrente do que eu limitei. Então, ele para de sair energia aqui. Vamos testar isso lá na bancada também.
Se eu tenho uma referência e tenho uma medição, eu vou agora pegar o comparador e vou fazer a ligação dele. Então, eu fiz a ligação da saída do meu divisor e fiz a ligação da saída da minha medição da corrente do circuito. E a saída é esse fio azul aqui que eu vou medir naquele pino. Primeiro, eu vou aumentar bastante o meu limite e agora eu vou ligar a fonte. Liguei a minha saída. Então, vamos ver o que acontece aqui no comparador. Aqui, a gente já sabe... Eu tenho 400 milivolts, que corresponde a 400 miliamperes. A saída do meu potenciômetro está 1.2. Então, a minha saída aqui é positiva, né? Eu estou usando o positivo, então aqui eu preciso sair com os 10 volts. Agora, digamos que eu estou reduzindo o meu limite de corrente. Vou marcar aqui. Vamos ver aqui. Então, estou com 900, 800, 700, 500. Agora eu estou menos... Eu limitei minha corrente em 300, mas a minha saída é 400. Então, vamos ver quanto está saindo aqui. Está saindo menos, está saindo zero. Então, o meu comparador está dizendo, não sai porque tu já atingiu o limite. Então, vejo que agora eu tenho um sinal de saída de acordo com a comparação. Eu vou, vou marcando aqui para a gente já medir, para mostrar quando eu chegar no 400, ó, já foi para 10 volts. Então vamos ver se eu estou com mais de 400 mesmo. Estou lá com 700. Então agora o comparador me indica, saiu, não saiu energia. Então o comparador me indica agora, ultrapassou a corrente, não ultrapassou a corrente, me saindo a opção. E aqui, para a gente dar eficiência para o circuito, nós vamos trocar esse resistor de 1 ohm por um resistor de 0.1 ohm. Só que se eu troco ele, eu também tenho que trocar o meu divisor de tensão. Por um de 1K. E agora eu preciso de valores menores nessa divisão. Vamos ver se essa lógica funcionou. Vou ligar a saída de novo. Vamos ver quanto está dando o resistor. Olha, tá lá, ó. De vez 400, ele está dando 40, 44. Confere. E agora o meu divisor de tensão está no máximo aqui. Vamos voltar um pouquinho menos do meio. 47, ó. Veja que interessante, eu botei bem no que nós estávamos. Ó. Mas agora, de vez, ele está trazendo 600, 700, ele está trazendo lá 70, 80, e vai funcionando da mesma forma. Então, se eu estou com 68, eu tenho que estar saindo energia aqui. Opa! 10 volts. Se eu baixar a proteção, vai chegar o momento que ele zera. Vamos ver quanto ele está mostrando agora. Ó, 229 milivolts contra 42. Então, o meu circuito está levando mais corrente do que eu defini como limite. Então, não sai nada lá. Essa divisão pode ainda ser mais eficiente. Eu posso trocar por de 0,05 ou 0,01. Eu perco resolução, mas eu ganho em eficiência do circuito. E aí é uma decisão de projeto de vocês. Acho que usar, por exemplo, 0,5 aqui seria um grande ganho. Eu já pularia aqui de 2 amperes, de 1,5 ampere para 3, num circuito, só mudando este componente aqui. Vamos fazer esse teste.
Liguei a saída, vou testar o resistor. Vejo que antes era 44, agora está em 22. Então agora o meu circuito está saindo, né? Porque agora eu reduzo ainda mais. Agora parou. Vamos ver em quanto está agora. Está em 16. Vou subir para mais do que 22. 32. Vamos ver quanto está a saída. 10 volts. Entenderam a lógica, então? Eu posso montar esse meu circuito de acordo com a necessidade que eu tenho. E agora, vamos para outra parte. Agora, se sai energia aqui, aí eu quero que saia. Ou se não sai energia, eu não quero que não ligue a lâmpada. Como eu faço isso? Muito simples. Eu vou colocar um componente que funciona como um chaveador. E aí eu posso usar tanto um transistor, usando saturado e não saturado, o corte, né? Saturado ou corte. Ou eu posso usar um equipamento, um componente que eu acho mais interessante, que é o MOSFET, que funciona exatamente como chave. E aí vocês vão usar o MOSFET que seja compatível com a carga de vocês, sendo tensão e corrente. Eu vou usar o RFZ44, poderia usar o RFZ88, poderia usar o 3205, poderia usar qualquer MOSFET N que vocês entendam que possa servir. Então vamos entender o que, que acontece. Quando a carga é menor do que o meu limite, vai ser mais, vai sair positivo, vai ligar o MOSFET e a lâmpada vai funcionar. Se a carga passar a ser maior do que eu defini aqui no meu divisor de tensão, ou seja, no meu limite, ele vai entrar negativo, ou seja, não sai energia. Não sai energia, ele desliga o MOSFET. Bom, desligando o MOSFET, ele zera. Então ele passa a ser menor. Passando a ser menor, ele liga, desliga, liga, desliga, liga, desliga, desliga, vai tentar manter aquela corrente. Com isso, ele vai tentando manter a corrente que eu defini aqui, porque ele vai ligando e desligando para manter a corrente. É claro que quando eu faço isso, eu estou criando quase um PWM e eu vou acabar derrubando a tensão, porque na hora que eu desligo, a tensão cai. Então eu vou ligar na minha saída agora um MOSFET. O source é o pino 3, que eu vou ligar aqui no negativo através do resistor. O gate é o pino 1, que é o que vem lá da ligação, só que eu não vou ligar ele com um resistor de 1K. E a ligação da lâmpada vai no dreno, que é o pino 2 nesse caso. Vamos ligar a fonte. Lâmpada ligada. Saída de corrente 400 mA, como a gente está vendo lá. Estou aqui com 590, vou baixar. Opa, não apagou ainda, por quê? Lembrem que eu botei 0,5, então tem que ser menos que 22. O que está acontecendo? Vejo que a corrente já baixou para 321. Perfeito? A lâmpada baixou a luminosidade. Deixa eu trazer ela para cá, para a gente poder enxergar essa característica também. Está meio quente, mas tudo bem. Então vou baixar. Vou limitar minha corrente. Ó. Baixei dos 22 para 19, ele já baixou a lâmpada e baixou lá. Se eu baixar mais um pouco, já baixei para 230 mA. E eu limito a minha corrente. Interessante, né? Eu já vou desligar, por quê? Porque, obviamente,
Eu estou exigindo muito do MOSFET e eu não coloquei um dissipador de calor, que eu preciso ter. Esse aqui de 5 watts 0,05 está gelado, sem problema nenhum. O MOSFET sim que esquenta bastante. Então precisamos ter um dissipador de calor no MOSFET. Então vejam que é um circuito bastante eficiente, que realmente vocês vão conseguir fazer um regulador de corrente que pode vir após o circuito e faz essa regulação ou essa regulagem para vocês. Eu só vou substituir aqui por aquele de 0,1 só para a gente fazer mais um teste. Então eu estou com 55 e o meu circuito está consumindo 43. Agora eu vou baixar um pouco. Vamos olhar a lâmpada. 42, abaixou um pouquinho. Vejam lá, 375, né, na fonte. Vou baixar mais um pouquinho. Estou baixando lá, ó, 310. E aí, agora, o comparador está ligando e desligando para manter a corrente naquele limite. Olha que interessante. É muito interessante. Só que, claro, meu MOSFET vai pegar fogo aqui porque eu não botei o dissipador. Nós temos algumas questões em cima deste circuito e eu vou falar com vocês lá na tela. Voltando aqui para os ajustes finais do nosso projeto, algumas considerações. Primeiro, claro que se eu colocar um MOSFET mais poderoso, eu vou conseguir subir um pouquinho essa relação de potência que eu vou conseguir controlar. Claro que eu trabalhando com um resistor menor, nós testamos, né, com 0,05, a gente ganha em escala, perde em resolução. Né? Resolução no sentido de conseguir ser um pouco mais preciso. Claro que eu posso ter um potenciômetro aqui de 1K e ter mais um outro potenciômetro de 0,5, somando os dois, me dando um pouco mais de corrente para poder testar e, além do que, me dando um pouco mais também de precisão com um potenciômetro menor junto. Então, eu poderia ter uma escala fina e alta, né? Sendo 1K e um de 0,5K. Ficaria legal botar eles em série, isso não tem nenhuma dificuldade, é bem fácil de fazer. Mas ainda tem uma questão que incomoda, além do resto desse circuito, que eu acho que ficou, modéstia à parte, sensacional. Acontece que nós estamos trabalhando com 12 volts fixos. E quando eu estou numa fonte de regulagem, que ela é regulável, eu não tenho 12 volts fixos. Eu tenho uma tensão que vai variar. Se essa tensão variar, o meu divisor de tensão vai variar também. Então, se eu definir, por exemplo, 500 mA como o meu limite, está tudo configurado, estou em 12 volts. Não, agora eu vou para 20 volts. Quando eu mexer em 20 volts, eu estrago a minha configuração, porque eu passo a ter o meu divisor de tensão trabalhando em cima de 20 volts e muda a relação de saída. Como eu poderia deixar fixo isto? Então, eu tenho algumas formas de fazer isso. A mais simples, e que eu acho que é interessante, mas ela vai me trazer um limitador, é eu trazer um Zener para o circuito de 5 volts, por exemplo. Por isso eu tenho esse resistor de 1K, porque o Zener precisa de um resistor de 1K. O que que acontece nessa situação aqui? Então esse aqui é um Zener de 1 watt de 5 volts. Então vai entrar sempre 5 volts nesse divisor de tensão. Entrando sempre 5 volts nesse divisor de tensão, mesmo que eu tenha uma variação na entrada da fonte, o meu divisor está marcando sempre a mesma coisa. É claro que neste caso, eu reduzindo de 12 volts para 5 volts, muda a minha relação do divisor de tensão, e aí vocês precisam se adequar ao sistema de vocês. Mas fica fixo. Qual a desvantagem de usar um Zener aqui? A desvantagem é que o Zener vai limitar a minha entrada em 6 volts. Entenderam? Não. Eu não vou poder regular essa minha fonte para 3 volts, porque aí eu estou abaixo do Zener, vai entrar 3 volts e minha referência vai ficar estragada. Ela vai se perder.
funciona, vai, mas ela vai se perder, porque eu vou estar abaixo dos 5 volts. Entenderam? Então o Zener é uma solução bonita, fácil, limpa de usar. Mas ela tem esta limitação, ela vai limitar a minha entrada em 5 volts. Eu não vou conseguir regular menos que isso, senão eu vou estragar o meu regulador de corrente. Estragar no sentido da precisão aqui do divisor. Né? Uma outra opção também bonita, que eu gosto, mas dá um pouquinho mais de trabalho, é não usar um Zener, e sim usar um regulador de tensão. Um LM7805, que eu posso pegar antes da regulação da tensão. Então, se eu tenho lá um transformador de 24 volts, o LM7805 funciona, e eu coloco a entrada 5 volts aqui, desligando essa entrada aqui. Então, aqui, nesse ponto, eu vou botar uma entrada regulada de um LM7805. Simples assim. E aí eu vou ter sempre 5 volts, não interessa o quanto eu regular aqui na entrada. Então vejam que é bem simples. É legal. Se vocês quiserem, deixem aí nos comentários. Particularmente acho que não precisa, mas talvez vocês queiram que eu coloque um regulador antes aqui. Um LM317, para a gente testar com uma regulação e com um LM7805 regulando a corrente. A gente pode fazer isso e pode botar na bancada se você achar necessário e atualizar o desenho do circuito. Lembre-se que o desenho do circuito eu sempre deixo lá no nosso Facebook, porque aqui eu não tenho como disponibilizar o desenho. Então lá eu coloco sempre o link do vídeo e nos próprios comentários eu coloco já o desenho, a imagem, que vocês podem simplesmente salvar como imagem e vocês ficam com o projeto lá do circuito para vocês. Eu realmente espero que vocês tenham aproveitado, assim como eu aproveitei em fazer esse vídeo. Me deu muito prazer, muito conhecimento, gostei realmente do resultado. Era isso e valeu! No próximo vídeo, LED de aviso de sobrecorrente, voltímetro, amperímetro e muito mais. Até lá! E não se esqueça de se inscrever! Valeu!